sou a Lara e hoje estamos aqui no programa BAM! Aqui vai a Alfoca com... Ana Marinho. Ana Souza. Isso, repete mil vezes o teu nome para todas as pessoas. Catarina! Já conhecem a Catarina? Burra, pá! No outro programa, Catarina, e... o seu programa. Então, deixa-me falar não, com o público. Foi. Catarina! Cala-te! E estamos aqui para falar sobre Erasmus. No ano passado. Ano passado, não. No mês passado, não. Em fevereiro. Há dois meses atrás, estava doente. Como foi o seguinte? Como nós. Isto vai ser em abril. Foi há dois meses. Mas continuando, no mês de fevereiro, na primeira semana, acho que foi dia 6. Sim, quando esta senhora também, confinamento, duas semanas. Por causa do Your Brother. Your My Brother. E relevem. Eu tive a saber 3 semanas. O brother dela é o cameraman. Cameraboy. Tem a palavra. Obrigada. Tive aqui Erasmus de diferentes países no projeto Umbrella. O que é que consiste o projeto Umbrella? Alguma de vocês sabe o que consiste no projeto Umbrella? Não sei, alguma dizer até a palavra, a ver se sabes. Ai, não! Sabe? Sabia. Ora bem, o que a Ana sabe? Não, os países que estiveram cá em Erasmus foram Lituânia, Croácia, Canárias, que não é um país, mas faz de conta. É uma ilha. Galiza, que também não é um país, mas faz de conta. E mais o quê? Roménia. Exato, ela sim para a Lituânia. Porquê? Porque tinha lá o Lara de Espanha. Isso não se diz, colega! Não se diz! Oh, colega! Oh, colega! Continua. Ui! Continuando. Nesta semana, eles tiveram cá uma semana e organizaram muitas atividades na escola. Nossa, em que a nossa turma pode participar em algumas, em todas, quem se inscreveu pode participar, incluindo visitas de comboio, andar de comboio na régua, andar de bicicleta à beira do Rio Douro, várias atividades aqui na escola, ir às escolas primárias aqui da zona. E foram ao Porto. Foram na praia. E também tivemos a dançar aqui no Multiusos, que aquilo foi incrível. Danças típicas incríveis. O Kuduro! O Kuduro! O Kuduro! Esquece! Cancela! Vocês não vão se falar. Vocês não falam, estão a dançar. 2000 years later. Depois de alguns erros técnicos, ficamos sem espaço no cartão. Mas vamos continuar. Falando do resto das atividades, também aqui pintaram um quadro, estão lindíssimos, que inclusive estavam em exposição no bar, mas acho que agora estão na biblioteca. Agora não tenho salvo erro, não tenho a certeza. E qual foi o teu quadro favorito? Das Canárias. É um bonito, para mim. Ela não sabe o que ela faltou. Eu sinceramente não sei, por acaso gostei de todos. Eles estão mesmo lindíssimos. Se fosse eu a pintar aquilo, péssimo. Mas eu não. Não quero, não quero. Nem eu. Ora, cala de concorrência. Enfim. Vai para um projeto do Erasmus de 8º ano. Cheiro. Deixa eu arrumar no 8º ano. Quer lá saber o que? Vamos continuar. Que a professora Francina Santos, já falámos no meu programa. A professora Francina Santos foi algumas vezes neste projeto para as turmas dela de 8º. I am pausa para o toque. São 25. Depois, continuando. Foi a professora Francina Santos que organizou o projeto. Agora era a exato. E em julho já vamos. Já em junho. Junho. Vamos à Turquia. Vamos à Turquia. Em dezembro, Roma. E em fevereiro, vêm os da Turquia e os da Roma cá. Vamos lá. Nenhuma de nós das quatro vai. Nenhuma das quatro vamos vai. Vamos receber. Vamos receber. Deixa eu ficar com eles em casa, na nossa casa. É, vai ser lindo. Eu quero um romeno. Romeno? Ai, romeno. Ai, não, é romeno, é da Romênia. Eu quero um italiano. Para uma da máfia lá para os quintos da Itália. Americano. Ui. Americano, enfim. Eu. Com Italiano. Enfim. Já terás pessoal da Europa, portanto. Para baixo. Será que eu andar na bola? Continua. Não acabou. Ok. Continuando. E foi basicamente isso, para ter Erasmus. Foi incrível, foi uma semana cheia de atividades e muito positiva. Espero que se repita mais cedo ou mais tarde. Exato. E... Bye!